bola, 5 jogadores da grande área. Ele dá aquela refugada, manda lançamento, fechado! Gol! Do Coruripe! Willamis José! Thiago Lima foi pro cruzamento. Segurou o pau, Thiago, o papel, tocou pra dentro, pintou o primeiro, sobrou, olha o gol! Guilherme! Gol! Do Coruripe! Guilherme José! Pro bate e rebate! Vendo o replay, o cruzamento, a bola não foi por fora, não, tá certo o árbitro! O chute foi dado! Audiência massacrante da TV Gipão. Quem sabe agora tira de qualquer maneira o Williams.
vai e tira ali atrás o Marcondes. Ajeita no peito Williams. Um grande jogo hoje à tarde, como a gente espera aqui no estádio Manuel Moreira em Capela. Até já recuo de bola do Williams José na grande área para Marcão. Tira ali a bola, Marcão. Williams de cabeça. De área para passar a zaga da equipe do Dimensão. Aí vem o Williams José, faz o giro, tá valendo tudo isso aí.